É isso que se chamou a tirar aí. É, a barra me vendeu a mapa. Tu já aí, me consegue uma mapa da com babi tura curi. A moto cani miras, vou levar ele cozinho os arubu. O yakari a casa na comorinos. Barazi mexe. Zika gaban. Nunca escutou a zinha neve. É, ué, ni city vari. O som não é o aparitzeio. Zamo do caso se caso. E o data, ué. Where is it?